E aí pessoal, beleza? Vamos aqui para mais um vídeo de Cubs Dreamland 2. A gente vai agora para fase do boss na Red Canyon. Vamos lá então. Ah, não pode encostar. Eu já fui já. Beleza. A gente chegou na Cloud Park. Próximo vídeo então a gente faz aqui a primeira fase da Cloud Park. Valeu por ter assistido e até a próxima.